E tem novidade na telinha do SBT Interior, vai ser lançado o programa Radical In, que vai trazer diferentes modalidades de esportes e muita adrenalina. Quem é apaixonado por atividades radicais, como a turma do Willing de Araçatuba aqui, não vai perder essa. Muito barulho e emoção. Heitor está acostumado com esse ambiente. Há 20 anos, ele começou a praticar o Willing, uma modalidade esportiva que consiste na realização de manobras em duas rodas. Uma brincadeira para lá de radical, que exige coragem, ousadia e, claro, proteção. Manobras em duas rodas de moto, onde a gente só priva pela segurança do piloto. O resto é uma pura diversão mesmo. Você vê se você confunde com o barulho, a alta cilindrada das motos, mas é uma brincadeira. E não é que o Heitor conseguiu unir toda a família nessa paixão? Dentre os três filhos, a Lorena, de 2 anos de idade, é a que mais gosta de ficar em cima da moto, mesmo que seja de brinquedo. A esposa se rendeu aos encantos das duas rodas até durante a cerimônia de casamento. A gente entrou de moto, os meninos entraram, fizeram toda essa coreografia. E a gente é apaixonado por moto. E eles não são os únicos a gostar desse esporte. A turma vem crescendo cada vez mais. Gustavo foi o último a participar de uma competição que foi em Santa Catarina e saiu com o troféu de 4º lugar. Resultado, né, que vem positivo, que incentiva, né, a gente praticar, né, e a gente sair da rua também, né, que é muito arriscado. E a gente tenta fazer circuito fechado, onde a gente acaba conhecendo quase o Brasil inteiro aí que participa do mesmo esporte, né? Fazendo novas amizades. E é isso, a gente faz mesmo porque a gente gosta. É pensando nos apaixonados por atividades radicais que o SBT Interior lança um novo programa. É o Radical In, que promete trazer diferentes modalidades esportivas e muita, muita adrenalina. Além de estimular o telespectador a mexer o esqueleto, as aventuras também vão mostrar potenciais turísticos de diversas regiões. Belezas naturais cheias de inspiração para agradar a toda a família. Vai ter muita imagem aérea. A gente vai usar muito essa ideia, o conceito de imagens aéreas para mostrar a grandeza da beleza natural. E aí, quando a gente traz para o detalhe, a gente mostrar o praticante do esporte. Nos primeiros programas, a gente vai estar mostrando mais os destinos mais conhecidos, digamos assim, Boituva e o paraquedismo, o balonismo, Brotas com o rio, as corredeiras, o rafting. Segundo o coordenador de produção do programa, os locais e esportes que entram no Radical In são escolhidos com muito carinho. E cada gravação é marcada por desafios e muita superação. Eu nunca tinha feito essas atividades assim. O rapel deu mais medo que o salto do paraquedismo, assim, a hora que acorda, assim, você olha lá embaixo e tal. Teve até que lançar os equipamentos por corda e tal. Então acaba sendo uma produção, assim, uma produção, assim, aquela sobrevivência ali. Todos convocados. Nesse próximo sábado, dia 15 de abril, às 13h25, assistir a estreia do Radical In. Importante, com esse novo programa a gente cria a faixa jovem. Nós estamos juntando o Hoje Sábado com Flávio Zani, mais o Radical In, numa faixa horária que a gente tá chamando de faixa jovem, que eu tenho certeza que vai atrair muito esse público. Você viu, né? Tá convocado. O Radical In estreia amanhã e o primeiro destino é o Lambra. Você vai ver a etapa que abre o Campeonato Paulista e Paranaense de Rally de Velocidade de 2017. Não perca, amanhã a 1h25 da tarde.